ser agentes tem uma missão especial. Vamos desvendar o mistério. E nós estamos aqui para ajudá-los nessa missão. Legal, vamos abrir essa porta juntos. Nenhum trabalho é difícil quando é feito em equipe. Isso tudo apenas faz parte do trabalho de um super agente secreto. Olá, gente, Pensionauta. Pensionauta, aqui no Discovery Kids.